alternativa. É agora ou... Boa, caralho. Andrei, tu tá mutado. Caralho. Tu tá mutado há muito tempo. Nossa. É que eu deixei porque tava funcionando. Nossa. Meu amigo, essa partida... Nossa. Mano, eu levei esses caras de escudo várias vezes. Essa aí com certeza vale levar pro YouTube. Na moral, joguei muito. O ataque aéreo na atualização nova aqui tá rápido, mano. Puta, salvador da pátria.